fazer só uma leitura, que eu acho que é o coração de tudo, tirado de livros antigos, dos anos 50 e 60, o que é uma adubação sem agressão da matéria-prima que você tem no teu sítio. Isso, ele vai dar uma lida, tem um tanque ali fora pronto, que a gente chama de churume também, vocês vão ver o que é. É muito simples, não tem custo nenhum. Ele vai ler umas frases que é tirado dos livros, muito importante. Quanto tem de nutrição, produtos que estão dentro do nosso sítio, nós não estamos dando mais valor. Então ele vai falar isso. Na sequência, vamos apresentar o pessoal que veio do Espírito Santo e Rio de Janeiro. E aí nós já vamos dar andamento. Vamos lá? Deu para entender? Sim, sim. Mexeu ali? Pegou o ritmo? Vamos lá. Gente, é o seguinte, é um texto selecionado pelo Sérgio e é importantíssimo isso. Parece, chega a ser bobo, Sérgio, poderia ser assim, de tão simples. É a simplicidade. Vamos lá, não agredir o solo é a solução. Item 1, sem a correção do solo com calcário, a calagem, a nitrificação, que é a absorção do nitrogênio pela planta, é dificultada. Item 2, na época, compadre, quando tinha usina, era a cal virgem, vinha em pedras, né? Não existe mais aquilo, né? Mas é a mesma cal, a cal de fazer massa. A com tintura até que não. A colorida não é legal, não, porque tem aditivos, né, Sérgio? É a cal. A cal faz a ligação entre a planta e os adubos. Ela é um agente de transferência de nutrientes, né? Item 3, todo solo que tem a cobertura morta sobre ele não sofre erosão, ficando o solo mais úmido e com a vida microbiana do subsolo ativa, melhorando a fertilidade do terreno. O item 4, as bonitinhas, as abelhas melhoram 50% a produção de tudo, de todo tipo de alimento, pela sua polinização na florada. Nos últimos 20 anos, as abelhas vêm diminuindo no planeta por uso abusivo de agrotóxico. É, vou fazer um adendo, o milho transgênico também está afetando a vida das abelhas, tá, gente? Sim, o pólen do transgênico afeta a vida da abelha, atrapalha a digestibilidade da abelha. Está ocorrendo uma queda de produção de alimentos por morte de colmeias. Item 5, o excesso do adubo químico, o nitrogênio, pode causar aborto na florada das frutíferas e o não amadurecimento dos frutos. Porque excesso de nitrogênio, eu vou falar depois, o excesso de nitrogênio, depois eu falo, deixa a fruta dura, que nem bola de bilhar. É isso. Item 6. Os nutrientes devem estar em equilíbrio entre eles. O desequilíbrio de um nutriente pode inibir um outro nutriente, causando uma desordem na nutrição das plantas. 7. O adubo foliar nas frutíferas é importante, já que nutre as plantas com o nutriente necessário rapidamente. 8. As leguminosas, que são várias, são fundamentais para fertilizar o solo esgotado, já que estas absorvem o nitrogênio do ar e armazenam em suas raízes e as transferem para o solo aos poucos, além de deixar sobre o solo um grande volume de folhagem. 9. O chorume é um grande aliado do agricultor. Pode ser preparado com cinza de madeira, farinha de osso, torta de mamona, torta de amendoim, torta da casca do cacau, ou húmus de minhoca, ou torta de algodão, ou qualquer esterco animal curtido. É vasta a gama para uso, sendo uma rega no mês, no entorno da planta periodicamente. Vegetais, animais e naturais. Vamos falar dos adubos. Os fertilizantes à base de osso animal contêm 20% de ácido fosfórico, 5% de nitrogênio, 4% de cálcio. A farinha de osso tem que ser incorporada ao solo, pois se movimenta lentamente na terra. É duradoura na terra por 2 anos. O esterco de curral de vários animais é na Europa o fertilizante de maior uso, junto com a urina recolhida do animal, onde deve-se diluir a urina em 6 vezes o volume em água.
Um exemplo: 10 litros de urina juntar com 60 de águas em um recipiente e deixar 12 dias ao tempo em descanso, para que em seguida sejam regadas as plantas, ou pulverizar este concentrado com restos e folhas, palhas em geral, bagaço de cana, etc., deixando esse composto em fermentação e usar como adubo natural, abrindo cova na época de inverno ao redor da planta. A cinza de madeira é rica em potássio, tendo 15% do mesmo, 2% de ácido fosfórico, 4% de magnésio, 30% de cal, e abaixa a acidez do solo, sendo então fertilizante e corretivo ao solo ao mesmo tempo. A torta de mamona tem 6% de nitrogênio, 2% de fósforo e 1,5% de potássio e muita matéria orgânica. Torta de algodão tem 8% de nitrogênio, 3% de fósforo, 12% de potássio e grande quantidade de matéria orgânica. É um produto caro, pois é alimento concentrado para vacas e outras espécies de animais. O gesso é um bom fertilizante natural rico em cálcio, sendo em formato de sulfato de cálcio. A cal dá mais perfume às frutas e às flores. A planta fica mais vigorosa e melhora a ação dos micro-organismos no solo. O calcário é o carbonato de cálcio. Pastos ricos em cal e fósforo, os animais ficam maiores e mais resistentes. Em testes em canaviais adubados só com calcário, a produção foi igual ao lote adubado com o industrializado, que é muito mais caro. O calcário deolomítico é um pó muito fino, rico em cálcio e magnésio, sendo corretivo para o solo e fertilizante natural. Aqui na região era conhecido como vinhoto. A vinhaça é o resto da garapa, do alambique. Ela, assim que sai de lá, ela é agressiva, se for usada na natureza, se usar imediatamente. Mas se for diluída em 3 partes, seu volume em água, e deixada 10 dias em repouso, transforma-se em um adubo líquido muito rico em potássio. Este produto pode ser regado nas plantas em geral, ou regada sobre as palhas e restos do bagaço de cana, e outros deixado fermentando por 40 dias, e usar como cobertura morta ao redor das árvores frutíferas. Agosto de 2009, Sérgio Semejian. Gente, 10 anos já essa matéria. Então, e vocês não se preocupem, eu tenho cópias aqui. Eu fiz cópia para 20, 30 pessoas, mas tem mais gente. Nós vamos deixar depois um horário, elas abertas, as folhas, se tem outras matérias. Vocês podem fotografar, que está tudo marcado, e dá para entregar aqui para umas 30 pessoas esses conjuntos, né? Depois vocês se entendem quem é perto de quem, leva a cópia e depois refaça a cópia, né? Multiplica a cópia, tá? Então, não se preocupe em anotar, porque está tudo prontinho, vocês vão ter a condição de entender. Então, veja, o que nós estamos falando agora, vamos começar a brincadeira. Aqui eu vi o fogão a lenha, já adorei o que eu vi lá. Além de ser fogão a lenha, como ele é de madeira, esta cinza de madeira é o que mostra os livros, tem maior nutrição do planeta para as plantas. A cinza de madeira. Toda a nutrição que uma planta precisa no planeta está aqui dentro. Não inventa mais nada. Uma terra que nunca recebeu isso, no chão, ou em forma de rega, você usando uma, duas vezes ao longo de um ano, não se usa todo mês. Porque ele é muito alcalino, vai dar problema no solo. Isso é para usar duas vezes no ano, no máximo. Regando o solo, não. Não é a cinza da churrasqueira. Tá, tem gordura do animal e sal, não. É de madeira queimada. Então, da pizzaria, a pessoa joga no lixo, o fogão a lenha, você usa isso, é a nutrição que você tem no teu solo. Não, churrasco nunca, porque tem gordura e sal. Então, dentro de material natural para você usar como nutrição, nós temos uma gama de material que pode ser colocado num tanque de água, que ali passa a se chamar churume. Por exemplo,
Vamos pegar um tanque de água de 100 litros, que já está pronto, aí vocês vão ver. 100 litros de água, a literatura antiga diz, você coloca 10% de 100 litros. Quanto é 10% de 100? É 10. Você põe 10 quilos num produto dentro da água e deixa de 3 a 4 dias. Por exemplo, farinha de osso. 100 litros d'água, 10% de farinha de osso é 10 quilos de farinha de osso. Pega 10 quilos de farinha de osso e joga dentro do tanque d'água. Tanque aberto. Todo dia você dá uma misturada com uma colher de pau. 3 dias. Usou? Com o regador, você vai pegar aquela massa com caldo e tudo, vai regando longe das suas árvores de fruta ou no meio da linha do seu, da sua horta. Ou em volta do pé do pepino, tomate, pimenta, pimentão. Isso é uma vez por mês que se faz essa regada. No outro mês do ano, você não vai fazer o churume como você acabou de fazer mês passado com a farinha de osso. Você vai usar, por exemplo, um vizinho tem criação de minhoca. É barato na tua região. Pega o humus de minhoca, que é fabuloso. Você vai pegar o mesmo 100 litros d'água, com 10 quilos de humus de minhoca, bota no tanque d'água, deixa 3 dias, mexe todo dia. No outro mês, você vai regar o teu sítio, as tuas plantas longe do tronco, que é a raiz da árvore, que assimila o alimento, não é regar no tronco. Se erra isso no Brasil. Ensinar-se que regar no tronco das árvores, é nulo. Porque a raiz cabeleira que suga a nutrição é a raiz que está longe do tronco. Aonde para o galho da árvore, nós vamos mostrar, onde para a copa, é naquela linha abaixo que estão as raízes que é alimentada. Então se rega longe do tronco, uma vez por mês. No outro mês do ano, você não vai fazer nem mais com farinha de osso, nem homus de minhoca. Digamos que você tem na tua região, o cara lá tem granja, vocês têm muita granja aí, cama de frango, que é fabuloso, uma das maiores nutrições. Só uma coisa, o esterco, comparado às outras leguminosas. O esterco tem que estar curtido 40, 50 dias, nunca usar fresco. E quando você vai usar o esterco na mesma proporção no tanque de água, os estercos de animais não ficam só 3 dias na água. Eles ficam no mínimo de 15 a 20 dias. Ele passa por uma fermentação. Então, só o esterco de animal não se deixa 3 dias na água. É pouco. O processo não vai ficar correto. Então, só o esterco de qualquer animal fica no tanque de água de 15 a 30 dias. Todo dia você mistura com uma colher. Baldes aberto, tá? Nada lacrado. É aberto. Depois que passou o tempo, você pega o teu regador, naquele churume, mistura primeiro, pega o regador e vai regando a horta do teu chão, ou pega balde, como eu faço, balde de 10 litros, um balde de 10 litros, em caso de citro, que é planta média, é 5 litros, longe do tronco, por planta. Videira, 2 litros por videira, por mês, é o suficiente. Árvore de porte maior, 10 litros numa árvore já maior. E pé muito grande, jaca, abacate e tal, pé muito grande é 20 litros jogado longe do tronco por mês. Então, ao longo do ano, você está mudando a matéria-prima que está dentro do caldo com a água. Ora, se a planta precisa de nitrogênio, cálcio, fósforo, magnésio, enxofre e mais 50 elementos, no adubo químico, você às vezes acha 2, 3 elementos só, às vezes 4. Não resolve, é pouco. E a matéria orgânica natural não satura o solo, pelo contrário, melhora a vida microbiana. As minhocas vêm mais, os insetos interessantes vêm mais. E além de deixar a vida no solo muito nutrida após a chuva. Mas como após a chuva, Sérgio? Você não jogou 5 litros de churume no teu pé de limão longe? É, joguei ontem. E o que aconteceu hoje? Pô, deu uma chuva legal. Ótimo, a chuva foi arrastando aquela nutrição camada por camada até a raiz. Então é lento o trabalho do churume, que é o que a natureza quer, e não o adubo químico que a planta vai observar, vai absorver logo, ou a chuva vai lavar e levar ele embora. Que tem matéria química que a chuva vem, leva embora o adubo numa chuva. E o churume, com palha no chão longe do tronco, que chama cama morta, resto de bagaço de cana que já secou, vocês têm um monte de bagaço por aí. Filmamos ontem umas destilarias, pessoal de rapadura aqui. Na sementeira, vamos dar um chute. Só aquela rua que nós vimos na estrada, dá uns 50 caminhões de bagaço? Não,
30? 30 caminhões? Ali? Muito bagaço. E os demais? Nossa. Grande matéria orgânica para deixar o solo coberto, para o sol não queimar o solo. Vocês têm bagaço de cana aí, o pessoal tá jogando. Cinza de madeira, que em São Paulo usam, que nós falamos isso, e deu uma revolução lá. Estão buscando cinza da pizzaria. São Paulo, tambores disso das pizzarias, todo dia, dia sim, dia não, jogavam no lixo. Prefeitura jogava isso na aterro sanitário em São Paulo. Falei, o que vocês estão fazendo? Fala com o pizzaiolo, teu amigo, pega os baldes e leva pro teu sítio. Vai usando aos poucos, na medida do possível. Bagaço de cana, o pessoal aprendeu, o nosso pessoal, eles esperam acabar a feira, onde está lá os pastéis, e está tendo briga para o cara levar os sacos de bagaço, o cara quer levar com carretinha para o sítio. É inacreditável, iria ser enterrado com problema de espaço. As prefeituras do Brasil enterram bagaço de cana das feiras. Errado. É matéria orgânica, cobertura morta. Além de dar nutrição no solo, ele vai decompondo. Então, com matéria no chão, matéria orgânica, que no caso o bagaço, que jogam fora, você vai regar o churume em cima do bagaço. Aquilo vai infiltrando na planta, no solo, aos poucos. Uma poda simples na tua árvore de fruta, aliviou os galhos com a tesoura, fez uma pulverização ao mês, com a calda bordalesa, nós vamos falar sobre isso, que não deixa dar mofo nas árvores de fruta, você vai colher fruta. Que custo? Zero. Quanto custa a cinza que vai pro lixo? Quanto custa um balde de cinza da pizzaria? Nada. Mas eles jogam fora, falam que é lixo. Verdade. Você vendo agora a nutrição da cinza, que isso é literatura de 70 anos atrás. Ninguém está inventando isso. Só que se deixou de falar. Vai falar para quê? Não interessa falar. Vamos falar outra conversa. Então, para você recuperar o teu sítio, primeira coisa, você tem que entender o que está acontecendo com as tuas árvores. Sérgio, está tudo errado, eu judei das árvores e eu vou sentar, vou chorar. Não. Entenda. Mexe na árvore melhorada, faça a cama morta nela. Primeiro você põe a calcária no chão, que a terra do Brasil é ácida por natureza. Primeira coisa no solo, mas no ciano não, longe das árvores de fruta, isso é padrão. No mínimo, ano sim, ano não, 300 gramas de calcário longe do tronco da árvore, pica com a terra e joga bagaço por cima. Ano sim, ano não. Mínimo de 300 gramas. Terra mais detonada já não é 300 gramas ano sim, ano não. É 500 gramas. Isso é padrão, é um chutômetro legal. Funciona. Então a primeira coisa no teu sítio que a terra nunca recebeu um calcário é colocar um calcário. É, a média, num lugar que nunca usou, detonado, é meio quilo por metro quadrado. Não vai errar. Sérgio, eu não tenho muito dinheiro. Não consigo comprar 10 sacos de calcário. Ué, compra 5 sacos. Deve ser por meio quilo no metro quadrado, põe 250 gramas. Começa. Já tá bom. Porque até o uso de chorumes de animal, matéria orgânica, também abaixa o pH. Também ajuda. E a cinza na madeira, usando 2 vezes por ano no teu pomar ou na tua horta, não precisa usar muito, 2 vezes por ano, ele também abaixa o pH, se você não tem calcário. Ah, Sérgio, ele tem um alambique, o cara usa a lenha lá para tocar o alambique, ou a fornalha. O que que ele faz com a lenha? Isso acontece muito. O que que ele faz com a cinza? Ah, ele joga lá perto do riacho lá. Então, vai lá, pega a cinza da fornalha do cara do alambique e pega a cinza, usa no teu sítio 2 vezes por ano. Você tem dinheiro para calcário? Não tem. Pega 2 carretas lá de cinza da fornalha de madeira, usa como calcário. Não precisa gastar dinheiro. Ah, eu tô quebrado, eu vou chorar. Quem vai chorar? Reage, meu amigo. Vamos parar de chorar. Vamos reagir com inteligência. Tudo é possível ser resolvido. Por que não? A natureza tá mostrando isso. Isso aqui é uma bagaça, né? É uma bagaça. Sim, tem alambique aqui que é tocado, a fornalha é queimado. Não virou cinza? Usa ele no teu sítio. Tudo bem. Sérgio, eu quero ser meio bruxo. Eu quero pegar a cinza do bagaço, eu vou jogar dentro de um tanque de água e depois de uma semana, 5 dias, eu vou regar o chão. Eu estou errado? Não, você está certo. Porque a nutrição da cinza, pondo na água, é que nem um chá. A nutrição já vai na água, descansando alguns dias. E quando você regar, a nutrição daquele bagaço, já queimado, vai em forma de água, em forma de chá. Perfeito. Tu
tudo a natureza aceita, desde que você não agrida ela quimicamente. O nosso espaço está cansado de agressão química. Eu vi matéria agora assustadora de 2 anos para cá, eu apertei o meu pessoal aí, que disseram que é moderno pulverizar as fazendas no Brasil com o avião jogando veneno. Estão chamando grande tecnologia. Eu levei um susto. Mas como pulverizar veneno forte, ou veneno de qualquer... O nome já diz. Um dia o pessoal me ligou, que às vezes eu faço que eu sou meio bruto. Tanto é que anos atrás, em minhas matérias, eles me chamavam Sérgio Cavalo. Que eu dou coice, eu dou paulada, enfim. É um personagem que eu fazia, que eu vi que dava certo, que o Brasil estava tão desligado da tomada. E eu falava, o cara estava dormindo na cadeira, o outro não entendia o que eu falava. Eu falei, eu vou mudar meu modo de falar. Eu vou ser meio grosso. Quando lá atrás eu fui meio grosso numa palestra, eu vi que os leigos acordavam na cadeira. Eu falei, opa, é agora que eu vou mostrar que eu sou grosso. E deu certo, que o pessoal estava todo sem sintonia 10 anos atrás. Eu tive que ser meio bruto no meu modo de falar. Deu certo. Hoje em dia o pessoal está entendendo. Chegou gente ligar para mim do interior, gente de fora, cara que é da roça, cara com 2 tratores. Eu mexo com coisa pequena, eu não mexo com fazenda grande, porque fazenda grande é automanejo, já é mais agressivo. Outros tem menos. Tem muita fazenda legal no Brasil que não agride mais a fazenda com produto químico, não. Estão tendo mais safra do que o vizinho que agrediu com química. Parabéns para eles. Tá mudando, hein, gente? Tá mudando pro bem, hein? Todo mundo tá acordando. Esse pessoal me ligou. Sérgio, é o seguinte, ó, me deram o teu telefone. Eu tenho uma fazenda grande, 3 tratores, não sei o quê. Aqui, qual é a tua dúvida? Eu falei, ah, não vou saber responder. Eu não mexo com coisa grande. Não, é uma dúvida só de uns produtos. Eu falei, olha, alguma coisa eu conheço. Aí o cidadão me deu o nome de 3 rótulos de produto. Aí ele falou assim, você conhece esses 3 produtos, esses 3 rótulos? Eu falei, conheço. Então, eu quero saber o seguinte, esses venenos é bom? Eu não respondi. Aí o cara viu que eu tô quieto uns 10 segundos. Ô Sérgio, esses rótulos que você escutou, o veneno é bom mesmo? Não respondi. O cara, ô Sérgio, tá na linha? Tô. Você escutou o que eu falei? Não, não entendi bem. Você pode repetir outra vez? Tô gozando do cara. Sem ele saber, coitado, ele foi enganado. Não, tô te perguntando se esses 3 rótulos, o veneno é bom pra usar. Fiz uma pergunta pra ele. Você é um cara estudado ou sem estudo? Não, eu não tenho estudo. Falei, o que eu vou perguntar serve para você também. Não quer dizer nada. Veneno é bom? Ele parou o telefone assim uns 10 segundos. Veneno? Não, veneno. Veneno é veneno. Pois você quer que eu te responda que esse veneno é bom? Não usa, rapaz. Vai ter câncer daqui 5 anos. Muda o processo. Não é isso. Vai se informar com o agrônomo que tem outro tipo de pensamento. Cuidado. E ele depois ele entendeu. Ele falou, pô, tô perguntando... Se esse veneno que é forte, se o veneno é bom para usar. Ele não está entendendo. Ele falou, Sérgio, que pergunta estranha. Ele falou, você não leva mal, não quero ser mal educado com você. Fiquei quieto esse 1 minuto no telefone, que é para você parar e pensar. Depois o cara se mancou, que ele fez uma pergunta absurda, mas ele não teve culpa. Não está entendendo. Você está entendendo que nível nós chegamos? Não é grave. Então, qual é o nosso trabalho? É falar o contrário. Simples, porque nós falamos para pequeno produtor. Quem é o produtor que dá comida para o mundo? Não é o fazendeiro grande que está colhendo milhões de grão para mandar para fora e tchau felicidade. Não, é o pequeno produtor que faz o produto que vai na feira. Que está às 4 horas da manhã, levantou, carrega a perua, está embaixo do sol nos 30 canteiros dele, o cara está sofrendo que nem um cão e não desiste. Eu chamo esse povo brasileiro valente. Eu falo nos programas, o brasileiro é valente. O mundo não quer que o brasileiro acorde. Vocês gravaram o que eu falei? Verdade. O Brasil assusta o mundo. Verdade. Se nossos filhos tivessem educação nas escolas. Não querem. Por isso que 30 anos para cá teve um manejo no Brasil para deixar as crianças e nós todos abobados. Eu vou repetir, grave e não corta. O Brasil e o brasileiro estudado assusta o mundo. Porque nós somos um país rico, agrícola e de povo inteligente. Não, Sérgio, nós somos tudo trouxa. Contrário, brasileiro é o povo mais criativo do mundo. Isso assusta o mundo, que nós temos uma cuca meio rápida. É o que o mundo não tem. Então, se nós temos terra, o Brasil, o sol que nós temos e a água que tem, embora está quase tudo poluída, tem que reverter isso errado. Como é que nós vamos reverter? Vocês tomando atitude no teu terreno. Os grupos das cidades pequenas do Brasil têm que começar a se conversar. Ah, eu não gosto do meu vizinho, porque ele é corintiano e sou palmeirense. Para com isso. Não interessa. Tem nada a ver.
Ah, eu não vou com a cara dele porque ele falou que eu não tenho tênis caro, eu sou um pobretão. Para com essa conversa, isso é feio. Esqueça esse tipo de assunto, não dá certo. Vocês têm que começar a sentar em grupo, bairro a bairro, região de agricultor, começar a se conhecer, conversar.